Voltamos com a segunda parte da fogueira. A Gente. fogueira del capeta. Por que você viu que engarrou? Eu sei que isso foi ridículo, mas vamos lá. Ai, meu Deus, queimou. Isso que eu diria de uma bela queimada de rosca. Viado. Paninho? Pô, já que a gente tá aqui, vamos fazer uma homenagem pra pessoa, né? Pessoal. Pode fazer uma homenagem, não precisa mencionar nome. Só fazer homenagem. Tô comendo. Tá andando geral. Tá bom, vai, homenagem agora. Dale, Goku! Que nojo! Tá bom, vai. Vamos contar a história de terror. Porra! Eita, porra, ó. Só falar em terror, ó, começou. Puta, olha esse barulho. Porra, tô com medo. É, os babuínos que moram do lado. Fala de novo, não ouviram. É os babuínos que moram aqui do lado. Mentira, é meu cachorro, ele não é um babuíno. Mas parece. Vai se fuder, rapaz. Você vê aquele bicho em pé, mano, você acha que é um gorila, velho. Ele não é tão grande, é meu nenenzinho. Valdir, para de rir. Não olhe para mim. Valdir, diz oi. Eu sei o que ele vai fazer, olha. É o dedinho. Aí, ó, até fez ele rir, senão ia ser o dedo certeiro. Dedinho. Ô, peraí, quantas... Ó, eu comi uma de calabresa. Eu só comi uma, agora. Não, você é lento até pra comer, filho. Vai uma coisa no fogo. Queimou tudo, nem ela passa ali. Eita porra. Ô, quem tá vindo... ó, quem tá vindo dar umas pesadas ali em cima. Vai lá, Valdir, já que é o mais doido do grupo. Puta, não, ele não vai fazer isso. Yeah! Vai, lá vai, ó, vai aprontar. Cuidado, hein. Puta, o cheiro tá tóxico aqui, velho. Mano, não faça isso. Não faça isso. Não destrua sua vida. Cuidado, Valdir. Puta, também não tô aguentando não, hein, mano. Vou fechar a casa aqui, velho. Vai matar nós. Tem alguma força maldita que tá tomando conta do meu corpo. Eu vou tacar bargão no fogo pra ver o que acontece. Tá bom, vai, me Vamos filma. dar luz. Se catar fogo na minha mão, eu quero que fique engraçado. Vai. Pode. Pode. Onde você vai comer, Júlio? E 5, sei lá. Eita porra, já. Mas você pegou suas duas certas, né? Uhum. Não. Ai, meu filho da puta. Ô, parecia escorregador de criança, velho. Você colocou uma escadinha ali, ó. Vai. Não, depois, tá quente. Vai comer suas esfirras, velho. Pode soltar. Vamos poderá agora. Tô poderá. Vamos poderá. Velho. Essa noite tá sendo uma das melhores do ano, viu? Não, Parabéns, você quase que cai. por que nós não tá gravando na hora dessa? Eu comi uma de queijo, agora vai minha segunda de queijo. Pode. Pode fazer um material da escola. Crianças façam isso em casa. Faça isso. Completamente 100% recomendável. Quer Peraí. dizer, não faça isso em casa, faça na casa dos outros. É, que nem eles estão fazendo na minha casa, né? Pô, é foda. Ó, eu mostro muito bem. Eu vou parar o vídeo pra não ficar muito grande pra me passar, peraí. Continua aí.